começou a gravar. Bom giorno, pessoal! Bom dia! Você viu que... Vocês viram que... Não, eu não vou falar. Faz de conta que eu não tô nem aqui. Fala, amor, de qualquer coisa aí. Gente, o que vocês acharam dele com esse boné? Só usava boné na praia. Agora tá com esse de couro. Não, é porque eu tô usando... Porque hoje em São Paulo está garoando. Tá? Confirma? Confio. E eu vou caminhar, então eu vou colocar um boné como proteção, mas eu não tenho o hábito de usar boné. É, mas tá muito tchutchucão esse boné. Ó, já liguei aqui o limpador porque a chuva se faz presente. Mas não é essa a questão. É muito carinho envolvido, gente. Sabe? É na cama, é tudo... É na cama, quando ela tá acordando, tudo descabelada. É a vida como ela é, ora. Eu não sou desse de ficar me maquiando como você está agora. Eu estou assistindo alguns vídeos de make e estou tentando realizar alguma coisa. Eu não sou desse de ficar me maquiando, cabelo e tal, pra gravar. Não, é a vida como ela é. Cabelo desgrenhado, acabando de acordar. Nós somos pessoas normais. Não é verdade? Ai, ai. Eu sou normal. Normalmente danado. Normalmente pedindo beliscões. Normalmente, né? Então é isso. Nada é demais. Mas nós estamos falando do café da manhã na cama, do muito carinho envolvido. Que foi muito gostoso. Ah, é assim. Tratar as pessoas assim deve ser muito bom, né? É. Eu não posso reclamar porque na hora do jantar e do almoço, quando ela tá em casa, ela faz isso também. Então, o mínimo que eu faço é para retribuir o tudo de bom que ela faz por mim. Então, eu... E como dizia o profeta Gentileza, né? Gentileza gera gentileza. É isso. Não tem pra ninguém a Globo 90, nota 100. Ontem ela tava vendo esse vídeo. Não tem pra ninguém. Gente, os atores, os apresentadores, tudo novinhos, novinhos. Ai, eu fiquei lembrando. Como era novinha quando eu conheci aquele povo. Senta aqui, mano. Quer dizer, conhecia, né? Conhecia da TV, né? Da TV. Não. O Moro falando o ano que foi, a Globo 90 tinha 17 anos. Não tem pra ninguém. A Globo 90 é nota 100. Ai, ai. E naquela época estavam fazendo 25 anos. Você disse que fizeram agora quantos? 60? 58. 58. Não tem. A Globo tava fazendo 25 anos em 90. Eles falam lá no meio da música, eles falam. São 25 primaveras, alguma coisa assim. Sim mesmo. Então não tem. Todo pra mundo ninguém. Novinho. A Globo 90 nota 100. Muitos ali já se foram, né? Gente. É saudável envelhecer. É tudo muito saudável. E a gente tem que, como se diz, valorizar cada momento. Eu não gosto de falar aproveitar, porque às vezes as pessoas pensam que aproveitar é viver sem direção, é jogar tudo pro alto. Eu não concordo com isso. Mas valorizar os momentos, intensificá-los. Intensificar, sim. Do tipo... Intensificar mais a família, os passeios, a alegria de estar em casa também. É tão gostoso curtir sua casa, seu lar, né? Valorizar tudo isso. Porque passa, viu? Passa. Mas principalmente... Hoje você está consciente. Mas valorizar principalmente as pessoas. Sim, as pessoas. Temos que valorizar as pessoas.
as pessoas, as pessoas. E o momento com elas. Os momentos, os lugares. Contemplar, tipo aqui, ó, o jardim botânico, coisa linda, contemplar. Olha o tanto de câncer que tem. Hoje aqui fora d'água. Nós vimos ontem, antes de ontem, dois, uma família de patinhos e patinhas. Com seus respectivos, seus filhotinhos, eles estavam aqui lá de fora. E alguém estava acompanhando para que eles fossem para dentro. E o pai, ele estava nervoso ali. Um mosquitinho rodando. Você tomou banho, amor? Tem um mosquitinho rodando. Vamos bater, hein? Vamos beliscar. Mas tá gostosinho, tá friozinho assim. Tá, tá garoando. Hoje é um dia que não dá pra ir pra piscina, né? Não dá, dá pra ir. Gelado, more. Eu aprendi, gente, a nadar em Santa Catarina no meio do ano, inverno. Com piscina aquecida? Não, com piscina sem piscina aquecida. Piscina aquecida é luxo. Hoje lá tá coberta, aquecida. Mas eu, na época, era 5 da manhã, no frio. Sabe nadar? Não, piscina, 5 da manhã. Ah, mas tá garoando. A marinha manda aprender a nadar, não manda chover. Quantas e quantas vezes? Hoje me dou o luxo de não fazer isso, óbvio, né? But já fiz muito. Isso é verdade. E ele aprendeu. Olha que cachorro bonito. É, atravessando, não tá atravessando na faixa. Sozinho, acho. Não olha para os dois lados, vai atravessando. Não tem para ninguém. A Globo 90 é nota 100. Mas é isso, meus queridinhos. Acho que o pessoal voltou para São Paulo. Ontem tinha 20 quilômetros de congestionamento na Imigrantes, 3 horas da tarde. Depois, às 6 horas da tarde, tinha 6 quilômetros de congestionamento. Todo mundo resolveu subir. Ou seja, é um bom momento para descer. Apesar que para descer também tinha congestionamento, tinha muita gente descendo. Início do mês, janeiro, férias, estão descendo. Mas a grande maioria, óbvio, tá subindo, né? E eu falei pra Raquel hoje, na semana que vem, num dia de sol, já tô deixando registrado aqui, eu irei pra praia, levo ela pro trabalho e vou pra praia. Passo o dia inteiro na praia, curtindo, me deliciando, refrescando. E aí, quando a hora de voltar, eu chego para buscar. Tudo certo? Combinado? Estou falando contigo. Hein? Qual o seu posicionamento? Para de briscar, a polícia ali, ó. Mulher, é. Sempre atenta, sempre bonita. Sempre atenta, sempre atenta. E no platô ali, no lugar mais alto. Eu tô aqui sendo beliscado só porque tive a proposta de ir pra praia no final, no dia de semana. Curtir a vida, os momentos, a paisagem. Valorizando, né? É, momentos. Valorizando. Aham. Tá valorizando mesmo os momentos sem a Raquel. Agora ela vai pintar a unha. Agora virou rotina. Agora
Todo dia ela pinta essa unha. Mostra aí. Não. Não vai mostrar o quê? A unha, a cor da unha só. Eita, só. Eu tô pintando, só tô retocando. Eu só posso retocar quando ele para. E ele parece uma coisa. Quando eu vou retocar, ele não para em cima. E se o sinal tá ali fechado, ele vai devagar, que é pra não parar. Nada a ver. Nada a ver. Bora, Globo 90. Beleza. Globo 90 é coisa boa. É, mas abriu o trânsito e ficou parado ali, mas atrasou agora. Agora vem um monte de gente atrás daqui. Agora eu vou ter que usar de toda a minha expertise. Ele é demais, né? Pronto, consegui. Alguém aí alcançou a Globo 90? Foi no final de 90 ou foi no início de 91? Não, aquela era a música de final de ano. Final de ano de 90? De 90. Ah, então eu já tava chegando em São Paulo. Cheguei em São Paulo em 91. Então, mas era dezembro de 90. Não tem foi pra ninguém. De 90. A Globo 90 é nota 100. É isso. O tempo passa, né? O tempo passa, o tempo voa. E a poupança Babirindos nem existe mais. Meu tio Manuel era gerente do Babirindos. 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 Era verde, lembra? Verde. Era verde. Verde. Isso mesmo. Acabou-se. Gente, São Paulo voltou ao trânsito. Estava assim no deserto, no deserto. Tranquilo, tudo bom. E agora? O longe tudo se tornou perto. E agora o perto se tornou longe. Ai, ai. Mas, gente, nós somos o casal Ravel. E eu sou a Raquel. Eu sou Marcel. E nós temos um tema. Que é? Gratidão sempre. Gratidão sempre. Quer agradecer? É isso aí. Vamos ver. Períodos de dificuldades. Até. Até. Vamos tirar só uma foto aqui pra. Faz assim com a sua unha aqui, ó. Pra tirar a foto. Isso, aqui, eu dou o print. Pronto. Beijo, até. Beijos.